tirar os bolos e abrir a pasta americana. Oh. Agora. O que é a pasta americana que eu disse? Essa massa aqui. Essa aqui? É. Minha gente, exercício para os braços, para o punho tem. Muito difícil. Imagina o pão. Força na peruca. Bora, Anderson, vamos lá, gente. O Anderson tá fraco hoje. Bora, Anderson, vamos ver. Ó, como no bolo da Jay tem uma estrutura, nós vamos colocar o quê? A cabeça, uma madeirinha pra segurar, sustentar a cabeça. Caso. Vai recheando e depois você vai esculpindo. Vai dar certo, Jay. Não vai, não. Agora é tudo ou nada. Ou a família do Nilcinho realiza todos os sonhos, ou ele volta pra Rondônia sem nada. O resultado do trabalho dele está aqui no palco, ó. Tem como era o bolo pra ser e como o bolo ficou. O primeiro bolo da DK teve nota 8. O segundo bolo do Anderson teve nota 8,5. E agora chegou a hora de abrir o terceiro e último envelope, que é exatamente este bolo que a Renatinha tinha que fazer copiando este bolo original. Aqui tem que ter pelo menos 8,5. E a nota para o bolo de Renata Alves é... 8? Não, 8 não. A nota pro bolo da Renata Alves é... Nota 9! 25,5! Ganhou! Nilcinho! Somando as três notas, ele marca 25,5 pontos e leva esse menino do coração de ouro, o menino de ouro, o boleirinho.